eu vou fazer um breve passeio no Mar Morto, na Jordânia. O Mar Morto fica aproximadamente a 480 metros abaixo do nível do mar. E ele possui 10 vezes mais sal do que o mar normal. Olha a mão depois de tocar na água. Foda ali, ó. Tudo solzinho, olha só. Eu fiz 3 passeios no mesmo dia. Eu fiz o Mar Morto, eu fiz o Rio Jordão, que fica 5 minutos dali, e depois, logo em seguida, eu subi para o Monte Nebo, que vai estar no próximo vídeo. Fiquem atentos!